mundial. Que é lembrando do, que o Baby vai ter que resetar aí. Tá? Ganhar o Dark tem que ganhar só 3, na verdade. Essa força já se ouve! Dois bem pensativo agora. Usou um bote aéreo, pressão, já tomou um TT. Já ali, coladinho ambíguo, né? Sabe que vai cair. Esperando. Não conseguiu confirmar. Tomou um TT ali no dash TT. Já foi na farofa e confirmou agora. Conquistou não um troféuzinho, desbloqueou lá. Nossa, é de foco aqui. Será que mata? Mata não. Levou 1-0 aí. SFT. I'm sorry. Dark 817. Copo invencível. Fox ali não conseguiu punir. Tomou o cross. Bom agarrão. Que jogada, hein? Que jogada. Igual aí. Os dois. Aí o curso aí já. Tomando a verdade. Já combo aí. Com reset. Ponte aérea. Bom teto. Entendeu aí. Agarrão. Como corner. Vai pra pressão. Vixe, mano. Ela dropou. Baby também. Entrou com soquinho. Ficando no trap. Resetou. Foi aí pro combo full. Tá no jogo ainda. Bonte aéreo. Agarrão. Não levou. Tá tensa a luta agora, qualquer golpe aí é. Morre os dois. 1-0, baby. Galera aí já, né, na loucura aqui. Tenso, viu? Let's get started! Fight! How long will this go on? Agora só na puta aí, acertando todos. Entrou a trap. Foco dash. Vou enganar aí no dive, entrar. Golpe invencível, TT, tá no corte. Coladinha, big, altos reset. Oh. Aí foi. Will the tide of battle turn? Fight! How long will this go on? Já pegou no TP. Tinha bico, já meio live. Foi aí pro golpe pelo seu nome. Bom sobre média ali. Não confirmou.
CT. Resetou ali no agarrão, já deixou no corpo. Entrou o negócio, mas dropou. Agora sim, foi punido. Bom socão ali. Overhead sim. Agarrão, tá no corner. Boa. Agora sim, dropou. Derrubou. 2-0, baby. É final sim. O Baby tá na loser e o Dark pela winner. Are you ready? Fight! Baby já começou agressivo, determinado, reversal, tá no corner aí, segundo shorts. Aí do pra cortar o dive. Vamos confirmar agora, confirmou aí o corte. Resetou e gastou tudo que tinha direito. Mas já tá parelho, o entrou o dive, confirmou, match point pro Baby para dar o reset. Tomou o TT, chute TT. Olha a farofa aí. Caminhão perfect. Ainda não. Já tirou. Finalizou com o foot. Baby ainda com match point. Ponte aérea aí do Dark. Vai pra pressão. Agarrão. Agarrão de antiaéreo. Ultra aí no, na posição do Abel. Red Fork. Bom tech. E agora? Nossa, lá! 2-1. Baby arriscou ali pra mais life dark, essas coisas, arriscou. Vamos ver. Hit point aí pro Baby. TT, umbigo, boa confirmação, meio live, bonde aérea aí, outro bonde aérea, o combo, já levando aí, lembrando que a Abel nunca tá bom, só não pode esquecer. Saiu fora do canto, nossa, boa. Aí levantou no short, match point aí pro reset. A luta
parelha. 2 aí agora no zone, tem que ter o lá pra trás chutando, não conseguiu pegar, o Dark esperando um botão. Bom teste. Agora 5 confirmou. Vem nesse golpe aí. Sempre. Outro. Confirmou ele agora. Recall the hit. Tentou fugir. Quase tem cruzado aqui. Vamos ver se vai confirmar. Confirmou e acabou. Outro socão pra cortar o dive. Outro socão pra cortar o dive. Agora se meteu aí, deixou confirmou. Não vai levar. Não levou. Sim, agora sim. Esperou, resetou a bracket. Resetou, agora 0-0. Tá bem tenso, viu? Bem tenso mesmo. Me dê sua força, Rick Ortiz! Pedindo aqui tudo. Força de todos os deuses americanos, japoneses, africanos. Tudo que envolve Street está pedindo aqui a força. E o Dark bem concentrado. Só na aguinha, bem pensativo na mente. Are you ready? Bora pro jogo. Putz, tudo indo bem aí. Tentou ali o gol pra sair. Já deu o 5x. Agora confirmou o gol. Bom aí, bom putz aí do Abel. Então, o melhor pra fazer isso, né? Boa confirmação. Red Fox gastando tudo, levando. Barra, essas coisas não tem nada pra deixar pra segundo round não, pô. Os caras tão bem parelha. 5x aí. Drive, agarrão, já no corre. TT. Outro. Confirmou, vamos ver se vai levar. Agora sim, confirmando aí. 1x1, tudo igual. Resetado. É isso mesmo, Luta. A luta aqui tá bem tensa, viu, velho? Os dois lados aqui. Sim, X aí não puniu, mas agora conseguiu. Não conseguiu confirmar, tomou TP. Olha lá, adiantou. Boa confirmação, deixando ele no corner. Pro. Ficou punido. Confirmou. Acho que vai deixar na vida. É, ainda tem jogo ainda, mas.
vai ficar só. Agora se formou, 1-0 dá. Let's get started. Boa agarrão aí do Verde, já jogando em volta. Boa em antiaéreo do negócio. Agora vai confirmar o ponto. Vai pro mix. Cobriu o dash. Confirmou tudo. E aí? 1-0 dá. This feels different. Let's keep it up. Fight! Hey! Snake! Tem ali. Estranho, mas ele já ganhou o negócio. Sim, X aí, partelado. Levou pro stun. Agora foi mais centrado. O combo já deixando o corner. Nossa, resetou ali no DT. Os dois aí agora bem na... Agora sim. É, tá por aí mesmo, velho. Quem toma a porrada aí, cai no chão, leva. Tomamos um X aí. Boa, trap. Deixa eu confirmar. Nossa, só futs aí do chutão. Confirmou. Então ali. Confirmou. E agora entrou na trap 1-1. 1-1. É um minuto. Um minuto encerra. Bom agarrão aí do Baby. Agora vai ir pra pressão. Defendeu bem, mas não subiu. Também não sei se tem como subir. Bom lockdown aí do Trap agora. Vou TT. Agora foi pro Mixing X, foi pro reset, mas não pegou. Bonte aéreo. Foi. E. Pouco bom aí. Será que rola o comeback? Acho que não. Muito life, a Bel tem muito recurso. Pode ser, né? Dois jogadores aqui. E rolou o comeback! Lindo, maravilhoso! Que isso, velho! Nossa senhora, não esperava essa, pô! Vixe! Tá louco! Bom TT aí do Dark. Vai pra pressão. Outro TT. Chamei live. Nossa, o Mixing X. Bom agarrão aí, velho. Estou por ali, mas não consegui. Outro Mixing X. Bom soco aí pra tirar o dive. E vai levar. Não. Boa luta do Dark agora. É, mostrando que é parelha, velho. Não tem como não. O Zeus é jogador demais. Boa era aí. Vou sair no golpe aí que é invencível.
Vai, só não faz isso aí. Meia distância. Ué, estranho. Contrário. Confirmou aí. Um agarrão do Dark, agora deixando ele no corner aí. Foi pro Mix CX, cancelou e ultra com fim. Agora já tá perto. Tomou agarrão, tá no corner. Foi pra ambigo. E matou. Confirmou o combo e matou. Dois a um, Dark. Abel wins. Se o Dark ganhar, se consagra aí campeão do AMG, quinta edição. Baby aí encurtando a distância. Foi para o agarrão, TT, não confirmou. Fox e TT. Boa. Aí ali. Pulou o antiaéreo. Agora sim, igualando o sangue. Nossa, acertou a trepa ali do chutão. Focus. Baby não deixando isso, né? Dark, o Dark. O Dark já com o match point nesse, esses dois rounds. Ponte aérea do Dark. Overhead. Boa confirmação do Baby. Agarrão, tá no corner. Agora sim deu. Esse golpe é bom pra caramba. TT. Sim, resetou ali no TT. Subiu ali. E match point aí pro Dark. Gente, acabando aqui o negócio, vou desligar o vídeo direto porque a gente estourou o horário. Agora os dois aí bem no zone, não querendo errar ninguém agora, bom antiaéreo. Agora o Baby confirmou. Vem o chutão. Cienk fugiu. Outro. Não quis confirmar. Bom agarrão agora. Tá perto do stun. Bom TT, dash. Confirmou. Tudo igual. 2x2, quem ganhar leva o campeonato, sem mais, sem menos. É respirar, beber a água e consagrar campeão. Vamos ver quem vai ser. Pessoal. Já joguei o Nabu. Ficou um garrão, tomou um TP. Meio life já tá no corner. Confirmou aí já na bem estilo de live. E tomou um TT aí no dash TT saindo do dive, boa. Agora sim, agarrão, tá no corner, bem perigoso. Confirmou. Deixando tudo igual aí. Confirmou.
Confirmou. Quase. Pra ser punido. Abel nunca tá morto. Ainda mais um jogador igual o Dark. Jogador igual o Dark, você pode esperar tudo, porque, né, conhece 100% o Char. Então é... Não confirmou ali o golpe do Abel. Vai fim. Levou ali. Agora ele confirmou. TT agora. Boa confirmação do Dark. Agora sim vem o agarrão. Vai vir a pressão agora. Agora foi, não conseguiu confirmar ali. Dark confirmou. Agora foi o agarrão que foi no vento. Tá bem tensa agora. Podia ter confirmado ali pra punir o TP. Agora sim, vai estar no final. Nossa, velho! Levou, velho! Baby levou, velho! É incrível, velho! Baby levou, resetando, velho! Baby levou, receitou, mó hype! Cara! Nossa, foi GG, velho! Não tem como falar quem foi melhor, quem foi pior, velho! Não tem como, velho! Né? Ali foi resetada a Bracht, né? Deu Dark aí, Dark, né, velho? Ficou em segundo aí, velho. Pô, velho, ali foi foda, velho. Foi foda, mó hype aqui, a galera quebrando tudo, né? Baby aí levando mais um campeonato. Putz, velho, foi o Dark aqui falando, caralho, velho, que tenso, né? Mas isso daí, gente, eu já vou ficando por aqui porque a gente estourou o sinal, vou desligar tudo correndo pra gente ir embora. Um abraço a todos, a MG e Quinto. Valeu, galera, fui!